Dupla é presa com arma de fogo no conjunto Fernando Collor em Nossa Senhora do Socorro. O dono do carro já tem várias passagens pela polícia e estava com um ferro, uma arma de fogo dentro do carro. Já o outro detido alegou que pegou uma carona, mas o destino foi a delegacia plantonista e o repórter Marcos Couto mostra agora para você na tela campeonismo e audiência. Ação da Polícia Militar de Sergipe, policiais da Rádio Patrulha. Os policiais conseguiram prender dois homens, suspeitos de estarem com uma arma de fogo, drogas, e aí eles estavam no conjunto Fernando Collor. Os policiais receberam a informação, foram até o local, o que acontece? Prisão. Um deles disse que é inocente da história, pegou uma carona e nesta carona, dentro do veículo, tinha uma arma de fogo. A ocorrência veio aqui para a Central de Flagrantes. E o destaque? Policiais da Rádio Patrulha, os leões da PM de Sergipe. Quais as informações aí dessa ocorrência? Porte de arma de fogo e droga no veículo. Como foi a situação? Abordagem no veículo, ali próximo do Fernando Collor. Foi encontrada essa arma de fogo. Qual é a arma? Mostra aqui. Arma 38. Que é essa arma? É do outro rapaz, dono do carro. Aí foi onde? Fernando Collor. E aí, como foi? Vocês chegaram? Fiz uma abordagem normal, foi encontrada a arma de fogo, tem uma certa quantidade de droga também, o carro já está vindo aí, vai ser passado aí para o delegado para ele tomar as providências cabíveis. E essa arma é são dos rapazes aí? É. Segundo informações, a arma é do outro ali. Todos os dois têm passagem já pelo sistema carcerário. O outro já tem 4 passagens, tráfico, por receptação e por furto. E agora caiu com mais essa arma e mais a droga estava dentro do carro. Segundo informação, o outro aqui pegou uma carona no carro, né? Estava indo Fernando Collor e ia receber um dinheiro e pegou uma carona no carro. E a arma estava escondida embaixo do banco. Né? E o carro, como era do outro, eu acredito que seja dele mesmo a arma. Esse aqui pode ser até inocente, o rapaz, né? Pegou uma carona, não é isso, amigo? Não foi? Você pegou uma carona? Pô, eu vinha do Fernando Collor, eu peguei uma carona. Pedi uma carona. Eu fui receber o dinheiro da minha irmã, que ela tinha mandado ele lá. Aí entrou numa dessa? Foi, eu conheço ele. Aí ele passou, me viu aí e ofereceu uma carona. Vai explicar isso ao delegado? Pô. E você já sabe. Quando o fato acontece, a notícia aparece. Com a imagem de Remy Costa. Direto aqui, ó. Da Central de Flagrantes, para a TV Atalaia, repórter Marcos Couto.